O Dia Nacional de Combate ao Câncer de Pele foi no último sábado, 7 de novembro. Para marcar a data, 23 mil dermatologistas promoveram uma campanha em 23 estados brasileiros. Nos mutirões, especialistas fizeram consultas para análise e diagnóstico da doença. Há mais de um ano, a aposentada Maria Borges percebeu uma ferida no nariz que coçava muito e não cicatrizava. Ela participou de uma ação de combate ao câncer de pele promovida pela Sociedade Brasileira de Dermatologia no Hospital Regional da Asa Norte, em Brasília, onde foi constatada a doença. Dona Maria saiu com a cirurgia agendada. Dia 9, às 8 horas. A senhora está mais aliviada? Estou. Já a dona de casa, Vera Lúcia Teles, retirou dois cânceres de pele. O primeiro há 16 anos. Desde então, ela faz uso de um medicamento quimioterápico para evitar que a doença volte. Já tirei dois cânceres, né? E preciso de um acompanhamento. Desta vez, dona Vera teve uma boa notícia. A médica constatou que a dona de casa está livre da doença. A especialista da Sociedade Brasileira de Dermatologia, Rula Kozak, alerta para os sintomas em que é recomendada uma consulta médica. Com manchas escuras, pintas, há pintas que vão surgir que aumentam de tamanho e mudam de cor. O Instituto Nacional do Câncer, o INCA, estima que quase um terço dos 600 mil novos casos de câncer registrados no país este ano sejam de pele. Cerca de 25% de todos os tumores diagnosticados são do tipo não melanoma, ou seja, estão alojados na superfície da pele. Esse tipo de doença apresenta alto percentual de cura se for tratado no início. O Brasil possui alto índice de incidência solar e isso favorece a atividade de práticas esportivas e de lazer ao ar livre. No entanto, especialistas recomendam muito cuidado na hora de se expor ao sol para evitar o câncer de pele. O uso de protetor solar é fundamental. De extrema importância proteger dos raios solares, né? Sempre. De acordo com especialistas, o ideal é não se expor ao sol forte entre 10 da manhã e 4 da tarde.